Tem batias 4 e 1, mas daquele mama passa basta, tá bom, não? É, mesmo, tá bom. Sim, sim, sim. Ricardo me deu os coloquei. Não, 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 me deu só assim, tá de parque, mas foi parque, bro. Correndo de porto, come, né? Me também dá água, Cubo. Sim, passou um mês, aí aí come. A come boa? Sim. Eu tô com o Iwana. Sim, aí me serve uma bebida. Nós da Torreza, mestre queda, para nos pôr que morrendo o show. Para eu e nós e também por água de mira. Para eu e nós e uma por mira um cascabel, por mira um choco, por mira um codoro. Essa é a vida grande, para o parque, porque ele se tipo roupa e aí é mais.